Lucha, lucha, lucha. Mucha lucha, mucha lucha. It's the way of life. Mucha lucha, mucha lucha. Here we go. Mucha lucha, mucha lucha. It's the way of life. Mucha lucha, mucha lucha. Enquanto tenho um pouco de herança divina, não seria o bastante para resistir a uma runa primeva, ainda mais uma escrita pelo próprio Surt. Mesmo despojado de força de vontade para contactar a Chaldeia e informar a situação, consegui bancar o tolo e explorar o local com certa liberdade. Assim, consegui localizar as runas que prendiam as valquírias e libertá-las. Uma fuga ainda era improvável de ter sucesso. Considerei ser melhor enfrentar e derrotar Surt o quanto antes.